Quem que é você? Eu sou a esposa do patrão. Até parece que o meu patrão, o doutor Iago, ia se engrançar com uma pobretona que nem você. Ainda mais com o filho pra cuidar. Mas eu sou casada com o Iago. Cadê a certidão de casamento? Tem pra mostrar aí? E eu tenho que provar alguma coisa tem, pra tem, você. Tem, sim. Aí. Pra entrar nessa residência de alto valor, de alto custo, tem que ter pelo menos, né, uma vestimenta legal. Você aí... Mas se eu tô falando que eu sou casada com Olha, ele... Olha, não importa. Eu já disse, você não vai entrar aqui dentro dessa casa. Enquanto eu estiver de segurança, dessa porta você não passa, tá entendendo? Por favor. Ô, moça, deixa eu entrar. Meu marido tá me esperando. Senhora, você tá atrapalhando meu momento de você trabalhar. Você que tá me atrapalhando, moça. Eu só quero entrar. Só você falar não chega com meu marido. Que barulho é esse? Que bom que a senhora chegou, Juliane. Caso não conheça, essa aqui é a Juliane, assessora de doutor Iago. Essa quem é essa? Pobretona, tá falando que é a esposa dele. Você só pode ter surtado, né, minha filha? Você pode estar ficando louca, né? Esposa do doutor Iago, sim, desse jeito, que... com esses trajes? Ah, que eu que tenho certeza que a esposa do doutor Iago é uma mulher fina, elegante, não assim como você. Pode se afastar, por favor? Pode não, se afastar? Não, elegante como eu. Como assim? Só porque eu tô olha pra assim? Você, olha pra você. A esposa do doutor Iago, tenho certeza que não é uma pessoa assim. Boa tarde, doutor Iago. Tá precisando de alguma coisa? Não, no momento não, mas minha esposa, ela tá quase chegando. Ah, quando ela chegar, você pode vir aqui me avisar, tá bom? Mas como que ela é, pra eu saber como, quando não, ela quando chegar? Quando ela chegar, ela vai se identificar que é ela e vocês podem vir aqui me chamar aqui, que eu vou lá receber ela, que a gente vai dar uma saidinha pra resolver alguns problemas, tá bom? Ah, sim. Tudo bem, então. Obrigado. Tchau. Ah, é? Pois você vai sim conhecer a esposa do seu Iago. Você vai ver como que ela é e você não vai ficar nessa empresa, ela não vai admitir isso. Você só pode estar louca. Ô, moça, deixa eu entrar, ó. Você tá estressando minha criança. Olha, aqui. Eu acho melhor... Meu marido tá me esperando, moça. Eu acho melhor você se retirar antes que eu tenha que chamar a polícia. Pra que eu vou me retirar se meu marido mesmo que me chamou... A sua criança tá chorando muito alto, tá atrapalhando aqui. Tá chorando porque você tá gritando? Se retira. Olha, eu vou ligar pro meu marido. Nossa, Juliane... Essa daí deu trabalho pra gente, hein? Nossa, nem me fale. Como que uma mulherzinha dessa se acha de vir aqui em Portugal? O doutor Iago, tão bonito, tão charmoso, elegante, acho que vai se envolver com a... Coisa. Nossa, é muito cada feia. Cada coisa que a gente tem que ver. Verdade. Celular de última geração. Vou não ter que atende. Chamar a polícia mesmo. Vou ter que chamar a polícia mesmo. Onde que ela conseguiu comprar um celular desse? Não, não tem lógica. Não tem lógica. Moça, olha, deixa eu entrar aqui, ó, deixe. Se retira daqui. Olha a minha filha. Se retira por daqui, favor. Por favor. Ô, Iago! Se retira daqui, tire por favor. Tire a mão de mim. A Iago! Beleza? Olha, se tire retira a mão daqui de mim. Antes que eu faça algo tire pior tire a você, mão por de favor. Mim. Se retira daqui. Iago! Se retira daqui, por favor. Tire antes a que mão de pior. Mim. Constrangimento, hein, senhora? Por favor, por favor. Chama meu marido, por favor. Por favor, se retira daqui antes que eu faça algo. Tira a mão de mim. Alguém resolve trazer esse marido dela? Cadê esse marido? Pois é, cadê esse marido? Tô esperando você lá chamar ou você, já que essa é sua função. Não vou perturbar. Já que ele é seu marido, eu vou atrás de uma coisa dessa. Vai lá mesmo. Moça, por favor, colabora, se retira. Oh, por favor, não precisa mais dar moral pra essa mentirosa que eu acabei de falar com o doutor Iago. E ele falou pra mim que não tem esposa nenhuma. Ah, muito bem solteiro há mais de 5 anos. Eu falei que você tá surtando. Tem que tomar vergonha na sua você cara. Quem tem que tomar vergonha na cara é você. Olha, eu vou ligar pra ele de novo e eu vou esfregar na cara de vocês duas que eu sou a esposa dele. Vou ligar é agora. Então eu vou esfregar na cara dessa nojenta. Oi, meu amor. Amor. Já chegou? Oi, eu cheguei aqui, eu tô aqui na porta já tem umas 2 horas. Tem uma segurança aqui que não quer deixar entrar de jeito nenhum. Uma mulher que fala que é sua assistente, sei lá o que que ela é, não quer deixar eu entrar. Será que você pode vir resolver esse negócio aqui? Não, pode deixar, eu vou resolver esse problema aí agora. Tá, tô esperando. Beijo. Olha, eu acho melhor olha, você ir embora. E eu acho melhor eu você já, deixar eu entrar. Eu já estou perdendo. Senão você realmente vai saber quem favor, eu sou de verdade. Por favor, me solta!
Me solta. Ela, o que tá acontecendo aqui? Essa louca veio aqui querendo pedir um dinheiro, uma caridade. Olha só a situação dessa mulher. Ela disse até que era sua esposa. Mas você sabe realmente quem ela é? Sua esposa que não é, né? Olha com certeza ela é. Olha como essa mulher é. Então, amor, essas mulheres não tava deixando eu passar de jeito nenhum. Como assim, amor? Tem duas horas que eu tô aqui na porta. Tem duas horas que eu estou aqui na porta pedindo pra entrar. Essa criança horrenda chorando no nosso ouvido. Olha, deixa eu te falar uma coisa. Essa criança aqui é minha filha e ela é minha esposa. Entendeu? Eu não admito você tratar ela desse jeito aqui, só porque ela tava desse jeito aqui. Desculpa, doutor Iago, me desculpa, senhora. Não, eu não desculpo você. Você me destratou. Foi um equívoco. Você me julgou, você me tratou como lixo. Nossa, me desculpe. Eu não esperava isso de vocês, principalmente de você, que eu confio tanto. Ela também. Pra que isso? Mas quando você falou da sua esposa, eu jamais imaginei que era uma pessoa assim, doutor Iago. Isso significa que você não pode julgar as pessoas pela sua aparência. É que eu não achei, doutor, que você gostava de mulheres desse estilo. Isso não interfere em nada, entendeu? No relacionamento, entendeu? Agora eu quero só falar uma coisa. Você amanhã não precisa trabalhar mais na minha empresa, nem você. Pode passar pra resolver no RH, tá bom? Por favor, doutor Iago. Não, eu não admito isso. Eu não admito isso aqui na minha empresa. Eu tava só fazendo. Por que você não me chamou quando ela chegou? Ela fez que ia te chamar. Ela fez, ela foi lá e veio aqui falando mentira, que falou que você falou que era solteira há mais de 5 anos. Olha, vocês duas hoje, pode... Tá dispensado vocês duas. Hoje vocês não precisam nem ficar aqui mais trabalhando pra mim, tá bom? Por favor, doutor Iago, dá uma segunda chance pra pode gente. Pode ir, deixa posso, pode. Pode entrar, amor, pode entrar. Eu falei pra vocês que nem eu ia permanecer nessa empresa. Não, pode entrar.